Meu nome é Gabriel Santana, eu sou o diretor executivo da ACAT. Esse programa BRD Labs é um sucesso. São startups de todo o estado, de todas as regiões, com diferentes perfis. E no final, todos se unem em uma grande jornada de aceleração, de capacitação, de desenvolvimento, gerando mais emprego, gerando mais receita, gerando mais conhecimento. Foi um programa maravilhoso que nos ajudou principalmente a montar a máquina de vendas. E eu achava que eu sabia vender até chegar ao BRD Labs. Então, durante o programa, a gente teve todo um treinamento para a criação de uma máquina de vendas, estruturação de um processo passo a passo para a gente realmente ter uma atuação profissional com o nosso comercial. O BRD é o maior repassador de recursos da FINEP e tem também um grande orgulho de ser o apoiador de um programa tão importante para a economia catarinense e para o ecossistema de inovação do estado. E a gente agradece muito aí a oportunidade disponibilizada pelo BRDE, pela CAT, por toda a equipe que ajudou a gente em todo esse processo. Muito obrigado.